Nos primeiros 12 dias de setembro, o número de incêndios no Brasil já superou o registrado no mesmo mês de 2023. Foram 49.266 focos contra 46.486 em setembro do ano passado. Os números são do Instituto Nacional de Pesquisas Espaciais, a partir de dados de satélite. Até a meia-noite de quinta-feira, o Brasil acumulava 60,7% das queimadas ocorridas em setembro de 2024 em toda a América do Sul segundo a entidade, vários desses focos estão concentrados em áreas naturais importantes como a Amazônia, o bioma do Cerrado e o Pantanal. Na última sexta-feira, o fogo atingiu também o norte da cidade de São Paulo. O incêndio florestal ocorreu próximo à favela da Brasilândia. Em Mangaratiba, na Costa Verde do Rio de Janeiro, a visibilidade estava reduzida devido à fumaça dos incêndios que queimam há dois dias nas montanhas ao redor. É preocupante, ainda mais para as pessoas de idade como eu. Para todo mundo, até para as crianças principalmente. Mas nós de idade sofremos muito, porque está muita fumaça e, e o clima também está quente. Bom, essa fumaça está afetando toda a família, porque a maioria das meninas tem crise alérgica. Então está todo mundo com falta de ar, difícil de respirar por causa da poluição. Né? O Brasil já emitiu cerca de 4 megatoneladas de dióxido de carbono devido aos incêndios em setembro. Disse a agência France Presse Mark Parrington, cientista do Observatório Europeu Copérnicos. Uma megatonelada equivale a um milhão de toneladas. Incêndios em todo o mundo emitiram entre 10 e 15 megatoneladas no mesmo período. Grande parte dos incêndios no Brasil, cuja fumaça já se espalhou para países vizinhos como Uruguai e Argentina, tem origem criminosa, muitas vezes ligada à atividade agrícola, de acordo com as autoridades. O avanço das chamas é facilitado por uma seca histórica que especialistas atribuem às mudanças climáticas e pela baixa umidade do ar.